Uma segunda-feira marcada por violência no Egito, novos confrontos entre partidários do ex-presidente Mohamed Morsi e opositores da Irmandade Muçulmana provocaram a morte de uma pessoa. A vítima foi atingida por um disparo de arma de fogo e morreu depois de ser hospitalizada. Dezenas de manifestantes ficaram feridos nos embates que aconteceram pelas ruas do Cairo, capital do país. Grupos usaram pedras e paus e só foram contidos com a chegada das forças de ordem. A polícia usou gás lacrimogêneo para dispersar a multidão. O Egito vive uma tensão política desde que o ex-presidente Mohamed Morsi foi deposto pelo exército egípcio. Um novo governo assumiu o comando do país, mas não é aceito pelos partidários de Morsi ligados à Irmandade Muçulmana.